us winter hearts, and one of us is cold as ice. One of us is breaking with hearts, and it's not me, not me. One of us is winter hearts, and one of us is cold as ice. One of us is breaking with hearts, and it's not me, not me. I was romantic, so oi pessoal, coisa xinga! Hoje é o quarto vídeo da série sobre as deusas do metal. E hoje eu escolhi fazer sobre a Lisa Middlehalf, que é da banda, era da banda, escreve Xandria, mas Lesandria. Porque ela saiu em maio de 2008 da banda por motivos pessoais. E a Lisa sempre foi uma mulher bem discreta, tal, ela nunca gostou muito de maquiagem, ela sempre gostou de marcar bastante os lábios e poucos olhos. Ela sempre usa pele bem branquinha, com um blush mais pêssego e tal. E ela, no máximo, ela marca um côncavo, assim, com um chumbo ou com um verde. Eu escolhi fazer a minha versão dela, que eu fiz com um verde musgo, e é esse daqui. Eu coloquei um pouquinho do amarelinho meio dourado aqui no canto, só pra dar uma luzinha mais no olhar, mas é esse aqui o look, o delineador preto. Então vamos começar. Primeiro de tudo, nós vamos iluminar a sobrancelha. A gente vai usar um branco mate, que é este aqui. E nós vamos passar toda essa parte daqui da sobrancelha, fazer esse contorno da sobrancelha até aqui. Agora eu vou pegar esta sombra aqui, que ela é um beijinho meio com brilhinho assim. E a gente vai passar neste local aqui, não exatamente no canto pra iluminar, e não exatamente no meio do olho, mas na ligação entre o canto e o meio do olho. Eu vou usar esta sombra aqui, que ele é meio douradinho, um amarelo douradinho, não sei dizer bem a cor dela, parece um pérola. Eu vou usar ela e eu vou iluminar o cantinho do olho com ela, tanto na parte de dentro, na parte de cima, quanto na parte de baixo. Ok, agora eu vou pegar o verde, que no caso eu escolhi esses dois aqui, esse verde, esse aqui e esse verde. Esse aqui é mais um verde folha com um pouco de brilho, esse aqui é o mais musgo. Eu vou marcar o côncavo com ele, mas toma cuidado pra não puxar muito pra cá, só mesmo o côncavo aqui, mais um vezinho assim. E depois eu vou passar o folha bem nesse cantinho daqui, só pra dar uma iluminada mais no olhar com o verde. Verde folha. Agora, pincel pra esfumar, eu vou esfumar todas essas coisas. Ah, ok, já esfumei. Agora eu vou pegar o pincel que eu usei pra fazer o vizinho, que no caso foi esse chanfrado, que tá com verdinho. Eu vou pegar o verde musgo que eu usei, não o verde folha, e vou passar até a metade do olho na parte inferior. Não esquece de fazer um traço fino, não faz muito grosso, senão vai ficar muito pesado. Agora eu vou pegar o pincel pra esfumar e vou esfumar esse canto mais iluminado com o verde que eu acabei de passar. Uma coisa que é legal ressaltar é que quando eu passo sombra embaixo, eu tenho que... não é que você tem que, mas fica um efeito visual melhor se você mesclar esse esfumaçado de cima com o de baixo. Então puxa um pouquinho mais a sombra e liga essas duas partes. Agora eu vou passar lápis preto.
agora eu vou passar o delineador preto em toda a parte de cima do olho. Não vou fazer um traço muito grosso, como vocês podem ver aqui no comecinho ele tá fino. Aí depois ele dá uma engrossada e sai um pouquinho pra cá. Toma cuidado pra não puxar muito, nem deixar o traço muito grosso, senão vai ficar muito forte. A Curvex e depois bastante rímel preto. Se vocês verem, eu passei bastante embaixo também. A Lisa sempre passa rímel preto em cima e embaixo, e quanto mais você carregar, mais parecido vai ficar com ela. Então vamos lá. Agora a blush. Como eu disse, eu uso um blush pêssego. Ele é pêssego. Eu vou passar bem aqui em cima, não puxa muito pra baixo. Eu vou aproveitar e vou passar um pouco de iluminador pra dar uma, abrir um pouco mais o olhar. Prontinho. Agora a boca. Eu acho que eu coloquei num dos vídeos, acho que foi o último vídeo que eu coloquei na edição. Ela tá sem absolutamente nada na boca, mas eu vou colocar, eu pretendo colocar um batom meio coral. Então, eu passei uma camada bem de leve deste batom aqui, que ele é meio canela, não chega a ser um marrom, tá, a cor dele. Corum, legal, Corum, ele é da Natura Aquarela. E eu vou passar este mini gloss laranja em cima. Prontinho. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo.